Salam alaikum, rapaziada. Vamos de live. Segunda. Uma segundinha aqui. Que na City tá com uma cara de sábado. Cara de domingo. Mó estranha. E vamos fazer então uma livezinha de Illustrator. Deixa eu só posicionar meu celular certinho. Cara, trocando uma ideia com os meus brother ali no Segura dos Infernos. Trocando uma ideia, a gente resolveu fazer uma live que vai ser uma estampinha criada no Illustrator através de uma ideia que o mano deu aí numa live anterior, e a gente vai fazer esse campeonato inglês às 16, mano. Vixe, viajei. É que eu não tô muito ligado nessas paradas, né, mano? Mas vamos lá, eu vou deixar aqui no chat o link, mano, do Discord. Salve, salve, Dede Lacerda, Yashiro, Bruna Silva, João. João tá no trampo olhando o bagulho aí, sim, hein, mano. Salam aleikum, Maurício. Vamos que vamos. Então, rapaziada, salve, Tripa Seca, é nóis. Vamos lá, olha só, cara. Vamos fazer um pouquinho, trampar um pouquinho aqui na live. Daí depois eu abro ali, entro numa sala pra gente trocar ideia ali. E vamos que vamos, beleza? Vamos liberar aqui então a tela pra geral. Estamos no Illustrator. E eu separei já a imagenzinha que a gente vai utilizar. Ô Lacerda, tá no trampo e tá de vagabundo, hein, meu? Temos a presença da excelentíssima Palestina lavando a louça ali. Como quem não quer nada. Despretensiosa, tirando uma onda ali. E seguinte, então, camisa do Tabajara é bom, hein, mano. Essa camisa aqui, eu nem lembrava mais do Tabajara, mano. Tabajara Futebol Clube. Essa camisa aqui é do meu mano King. Cara aqui de Alvorada, representa demais. Os planos dele, a marca dele é uma marca bem conhecida aqui. Não só aqui, né, mas em outros estados. Ele faz trampo pra vários cantores, tá ligado? O cara é muito foda. E seguinte, mano, então bora lá. A gente vai fazer o seguinte, vou vir aqui em arquivo, ó, e vou vir aqui em inserir. Geralmente no CS6, se eu não me engano, o Illustrator CS6, tu vai em place, né? File, place, que daí ele vai lá no lugar, que daqui a gente vai lá no lugar, catar a imagem que a gente vai utilizar. Eu vou utilizar a imagem do mano aqui, ó, mano Salah. Salam aleikum. O Salah. E vou aumentar ela aqui mais ou menos do tamanho que eu quero. Segurando shift, né, rapaziada? Beleza, vou aumentar aqui. Que barba, mano. O que colocou nessa barba, mano? Caralho, que massa. A barba do Salah, mano, a minha? A minha tá suave, mano. Barbinha de vagabundo. Então... Geralmente quando a gente traz uma imagem aqui pro Illustrator, ele fica com esse X aqui. Então a gente sempre vem no incorporar ou vamos no embed. Nós estamos que nem o Harry Potter, né, meu? Estamos bruxão no bagulho. Seguinte, a gente sempre bota embed, Gandalf é bom. Embed ou incorporar, porque tipo assim, isso aqui é muito importante, cara. Porque na hora que, vamos dizer assim, ó, eu tô trabalhando no meu computador aqui, tá? Mas vamos dizer que eu vou salvar esse meu projeto aqui, ó. Vou salvar aqui como Salah. Vou salvar na área de trabalho mesmo, tá? Beleza. Salvei aqui na área de trabalho o meu projeto do Salah. Ó, vamos voltar aqui. Volta. Tá, caralho. Ó, vamos dizer que tá aqui meu projeto, ó. Salah. Aí vamos dizer que eu vou trabalhar, fazer ele no trampo lá numa agência. Ou vou fazer ele numa... sei lá, em qualquer outro lugar. Beleza? Cara, se eu for abrir esse arquivo aqui do jeito que ele tá agora, com esse xizinho aqui, abrir em outro programa, eu vou abrir o arquivo e o Salah, né, a imagem não vai estar lá dentro. Por quê? Porque ela tá indexada ao caminho. Como assim indexada ao caminho, Palestino? Ela tá entendendo que eu peguei essa imagem aqui, só que ela tá trazendo um atalho pra cá, um atalho desse arquivo que tá aqui na nossa área de trabalho ali no canto, ó. Tá ligado? Por isso que é importante a gente anexar a imagem é o arquivo. Porque daí caso eu delete essa... se eu deletar essa imagem aqui, ó, olha só o que vai acontecer. Alguns arquivos estão ausentes ou foram modificados no painel links. Deseja atualizá-los agora? Aí eu vou botar o sim e ele já vai ter sumido lá do meu Illustrator, ó. Eu vou botar aqui, ó, ignorar. Não, ele não sumiu do Illustrator.
É só se eu fosse abrir ele de novo, ele ia ter sumido. Mas enfim, ele vai sumir do meu Illustrator caso eu vá utilizar ele. Vamos ver aqui se ele vai abrir, ó. Ó, agora ele vai. Ele, porque aqui ele não tem mais o caminho para ele procurar, saca? Então se eu botar aqui, ó, ignorar, vai abrir sem a imagem do Salah aqui, ó. Isso que vai acontecer se tu não botar o embed, beleza? Vamos voltar, vamos voltar. Deixa eu fechar aqui, ó. Vamos diminuir. Vamos trazer o Salah de volta. Agora ele vai abrir com o Salah, porque ele tá com o caminho, né? Eu restaurei a imagem. Mas então a gente sempre abre, né? Bota o desenho, alguma coisa, foto que tu vai criar. E vem aqui, ó. Seleciona ela e incorporar. Agora, se eu deletar aquela imagem lá da minha área de trabalho, eu posso até deletar ela já aqui, ó. Vou deletar. Azar, meu. Azar. Já tá indexado o meu arquivo. Aí, se eu for abrindo em outro computador, eu vou ter essa imagem aqui safe, sem nenhum problema, tá ligado? Feito isso, mano, a gente vai pegar, vai aplicar uma máscara. Eu costumo aplicar uma máscara no tamanho total da minha área, do desenho, da foto que eu vou fazer, né? Vou aplicar aqui, ó, a máscara. Vou selecionar os dois. Aplicar a máscara não, né? Vou ajustar o retângulo ao redor dela. Vou selecionar as duas e máscara de recorte. Fechou? Então, feito isso, essa imagem aqui tá monstra, tá com muita qualidade, tá ligado? Isso aqui para recortar no Photoshop, mano, é uma nojeira, tá ligado? Eu conheço vários tipos de gente que recortariam isso aqui, ó. Recortam até uma parte aqui. E depois, lá nos filtros do cabelo, eles vão pegar e vão utilizar alguns modos lá, uns bagulho que faz aparecer as outras partes do cabelo, tá ligado? Eu sei que, bah, é mó xarope de fazer. Eu não sou um expert em recorte de cabelo. Me lembro que até numa das últimas aulas de Photoshop que eu tive, eu fiquei tomando café e esqueci de ver, prestar atenção na aula. É, papo reto. Mas, se o cara se puxar um pouquinho ali, dá pro cara. Eu sei que tem um tipo de recorte de cabelo que a gente pode recortar com canais, né? Isso é lá no Photoshop, aqui no Illustrator não. Lá no Photoshop a gente tem ali os canais, né? E a gente consegue modificar eles, pintar. Mano, é uma mão toda lá, beleza? Mas vamos pro que interessa aqui no Illustrator, tá? Eu vou fazer ele com a mesa digitalizadora. Algumas partes eu vou utilizar o mouse, mas a maioria eu vou fazer com a mesa digitalizadora. Beleza? Pô, pode crer, mano. Vou dar uma olhada depois. Mas eu nem, ô meu, tanto que eu nem ligo muito pra recorte de cabelo. O design é mais ou menos assim, ó. Cara, hoje em dia o Google tem milhares de imagens, milhares de possibilidades, enfim. Tu pode achar muita coisa no Google ali, em bancos de imagem, enfim. Então às vezes não vale tempo, não vale a pena tu. É nóis, Arthur. Valeu, mano. Não vale às vezes tu perder tempo. Procurando, tentando recortar uma coisa que às vezes tu já acha pronto, ou tu já acha uma imagem melhor, saca? Então, a não ser que seja a tua única opção, tu tem que recortar um cabelo desses, ou recortar um cabelo até mais detalhado, beleza. Mas no mais, mano, tu não precisa perder esse tempo, beleza? Ou tu pode achar outra solução para não precisar cortar o cabelo. Enfim, o design é isso, mano, é tu achar soluções criativas do modo que tu não precise perder tempo, tá ligado? Então vamos lá. Vou selecionar aqui a imagem do Salah, que ele já tá na máscara, né? Vou vir aqui no meu painel de opacidade. Caso esse painel aqui em cima teu não esteja aparecendo, tu vai vir aqui, ó, janela, controle, ó. O meu tava assim logo que eu abri meu Illustrator. Então eu vim em janela, cadê, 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 controle, ó. Beleza? Aí vai aparecer esse painelzinho. Aí eu vou selecionar o Salah, vou vir aqui na opacidade e vamos baixar a opacidade dele aí. Pode ser por uns 60 e poucos por cento, como tu achar melhor. Por quê? Por que que eu baixo a opacidade, mano? Porque quando eu vou trabalhar numa camada aqui em cima, ó, eu criei uma camada já aqui embaixo, ó. Quando eu vou criar uma camada, eu já tenho, tipo assim, ó, vamos dizer que eu vou botar uma cor preta aqui para fazer os traços, saca? Eu já vou ter essa camada preto. Eu já vou ter uma diferença. Aqui, essa aqui eu aumento agora, né? Eu já vou ter uma diferença de contraste, ó. Diferente que se eu fosse fazer com a camada em 100%, ia ficar ruim para visualizar, ó. Uma camada 100% para visualizar os traços pretos. Então, por que é importante a gente baixar? É justamente para não acontecer isso, né? A gente baixa a opacidade da camada de baixo, a ponto de que a gente consiga ver os detalhes que tem na layer, mas ao mesmo tempo a gente não atrapalha a nossa visão, beleza? Então bora lá, mano. Vou pegar aqui minha mesinha digitalizadora, ó, minha Wacom aqui. Como eu já falei, o modelo dela é uma One by Wacom CTL671. É
Deixa eu ver, ela é um pouco menor que um A4, pouca coisa. E bora lá então, rapaziada. Eu vou pegar o meu brush, vou vir aqui, ó, vou clicar aqui, vou dar dois cliques aqui no brush, ó. Aí vou botar três pontos, pressão e três. E vou dar um OK aqui, beleza? Agora já tá configurado a pressão, ó. Ontem a gente fez uma live no Paint Tool Sai. Aí tem aquele lance de diminuir o estabilizador, né? Deixar como é que eu vou falar? Mais devagar o traço, né? E aqui não tem, mano. Por isso que eu falo, é um veneno às vezes o Paint Tool Sai, porque tu te acostuma em fazer o traço devagar e aqui tu tem que ser o bichão, né, mano? Não tem ruim. Qual a faixa de preço de uma mesa boa, cara? Cara, tem uma galera falando de uma marca que se chama Huion. Ó, Huion. E dizem que são marcas boas, tá ligado? Dizem que são marcas boas essas daqui. E é mais em conta. Eu sempre, né, sempre tive o Wacom. Na verdade, eu tive uma Genius nas antigas, ó. Genius. Genius Tablet foi a minha primeira mesinha. Depois, eu só tive o Wacom, tá ligado? Mas dizem que a Huion tem um valor bem bom e acessível pra galera. E diz que as mesas são bem boas. Geralmente as Wacoms tu consegue aí a partir de 250. Às vezes até tu consegue por 200 ou menos, né? Vai depender muito de onde tu vai comprar, o tamanho dela, tudo. E é isso, mano. Mas geralmente é uma média de preço de uma Wacom, tipo essa minha aqui, se eu não me engano, foi 450, mano. Essa foi bem carinha, né? Até essa aqui na real é um investimento, né? Ela foi carinha, mas tu consegue ela por uns valores mais acessíveis, tá ligado? Pois é, mano. Eu não sei qual é que é do Photoshop ter o bagulho, o Illustrator, que é um pra ilustração, bem dizer assim, não tem, né, velho? É, salve, salve, Lucas. Firmeza, mano. Mano, tava na hora, né? De investir num PC bom, tá ligado? Num webcam top. Não juntei aquela grana lá, né? Mas agradeço, tu foi um dos principais apoiadores lá, mano. Aquele dinheiro com certeza ajudou demais. Aí, bah, peguei. Não esperei juntar mais, tá ligado? Fui lá e comprei. Fala, amor. Massa, tem massinha aí, pode pegar. Deixa ele falar, tá de boa. Então, mano. Eu acho que a gente tem que investir no nosso trampo, né? Não, tipo, não jogar dinheiro fora. Isso aqui não é jogar dinheiro fora, é um investimento puro, tá ligado? Mas então, vamos lá, rapaziada. A gente tá trovando demais aí. É que eu tento dar detalhe do detalhe do detalhe de tudo pra vocês ficarem bem a par de praticamente tudo, né, mano? Beleza, eu vou fazer então essa arte um pouco de mesa digitalizadora e um pouco de mouse, tá ligado? Quando eu for fazer, eu mudo aqui. Quando for mudar de ferramenta, beleza? A princípio vamos no mouse aqui, ó, no mouse, na mesa digitalizadora. Vamos tentar fazer aí algumas partes do salão, ó. A mesa digitalizadora no início é muito difícil. Salve, salve! É nóis, meu bruxo. Trabalho só em casa, mano. Tô na minha baiuca aqui e é só de casa que eu trampo ultimamente, mano. Fazer a narigola. Narigola é bom, né, meu? Vai ser uma arte que não vai ser. Vou tentar não puxar tanto pra fazer muito detalhada. Porque é pra fazer uma estampa, tá ligado? Então ela vai ser meio cartoon em algumas partes. Meu sonho é ter um PC bom pra trabalhar com os programas Adobe. Pode crer, mano. É, o negócio. O negócio é investir, né, velho? Eu, bah, por muito tempo, tipo assim. Eu trabalhei em empresas que davam uma condição de eu poder comprar uma máquina boa e passa que eu sempre pensava, não, mano, é muita grana, tá ligado? Não vou investir. Aí agora que eu trampo pra mim, que é mais arriscado ainda, eu resolvi investir, tá ligado? Eu falei, ah, mano, quer saber? Eu vou botar a cara porque é meu trabalho e a gente tem que fazer dar certo, tá ligado? Um salve aí de Portugal, mano. Cara, tem uma galera aí me acompanhando de Portugal e isso é muito bacana, né? Saber que o bagulho tá ultrapassando as fronteiras, né, mano? Isso aí é muito da hora.
Fazer a orelhinha do Salah aqui. Não é necessário, mano. Eu não tenho faculdade, tenho só um curso técnico e é isso que basta, mano. Curso técnico, a não ser que tu queira fazer uma faculdade, é bom fazer faculdade, cara, tá ligado? Mas pra tu trabalhar com ilustração e design, tu tem que ser criativo e bom, tá ligado? É isso que importa. Eu sou aqui de Alvorada, mano, Rio Grande do Sul. Eu acho que é mais ou menos por aí, tá ligado? Óbvio, conhecimento é muito bom, isso é certo, né, mano? Mas não é necessário tu ter uma faculdade pra trampar com design, tá ligado? Eu vou fazer assim, ó. Eu tô criando. Essas aqui eu criei tudo na mesa. Aí agora eu vou criar umas partes com o mouse e com a ferramenta N, ó, que é o lápis. Aí essas aqui são as configurações que eu tô utilizando pra fazer, ó. Que eu vou utilizar pra fazer. Acho que eu vou botar aqui, ó. Nesse meio termo. Preencher, vamos ver. E é isso aí, ó. Eu vou dar um ok. Um salve pra galera de Fortaleza, mano. É nóis, é nóis. Eu fiz curso técnico em design gráfico, mano. Curso técnico de designer gráfico. Ó, a do Salah, essa sobrancelha dele que eu vou fazer, que nem eu fiz a do Tyler. Deixa eu mostrar aqui pra vocês o Tyler. Que eu tava fazendo esses dias o Tyler pra treinar, tá ligado? Vamos ver onde é que é o Tyler. Só pra não perder o costume, eu vou fazer a sobrancelha do Tyler. Tyler é bom, né? Do Tyler meio que parecida com essa. Esse Tyler aqui foi vetorzeira também, pura. Às vezes o cara tem que fazer pra não perder a. Salve de Sergipe, mano! É nóis, Sergipe! Vini Arte na área, é nóis, mano. Compensa comprar uma mesa em relação ao traço e espessura? Ah, com certeza, mano. Com certeza. Ó, vamos fazer aqui a. Fazer meio cartoon, tá ligado? Vai e volta, vai e volta. Só que ela tá em contorno aqui, ó. Aí agora eu só vou mudar ela pra preenchimento. Vale, compensa comprar mesa em relação ao traço, espessura. Tu diz assim que quer saber se cada uma muda ou se vale a pena pra ter um traço bom e tal. Um bagulho cartuzeira, mano. E a barba dele também eu não vou fazer tão detalhada quanto eu fiz a barba de ontem, tá ligado? Mas vamos dali. Cara, quando os pais da gente apoiam a gente é a melhor coisa do mundo, né? Eu sei porque meu pai e minha mãe sempre me apoiaram em todas as minhas decisões. E eu acho que pela minha mãe ser artista, né? Minha mãe ela trabalha com arte, artesã. Ela tá ligado qual é que é. E desde pequeno eles sempre viram que eu tinha potencial para arte, eu sempre gostei de desenhar. E quando surgiu a faculdade, quando surgiu a ideia de fazer uma faculdade de design gráfico, minha mãe e meu pai foram que me apoiaram as ganhas, assim, tá ligado? Ó, a bigodeira. Não, mano, Core eu não uso, meu. Olha aí, Salvador, Bahia, é nóis, mano. Aquele axé. Ih, aquele axé, qual é que é? Aquele axé, meu cupincha. Vale a pena pra ter o traço bom? Ah, com certeza, mano. Com certeza. Um tracinho bom, tá ligado? Vamos fazer aqui essa barbinha do Salah, o queixo dele aqui. Não sei se vai ficar muito igual essa barba do Salah aqui. Mas teria que fazer bem certinho essa barba. Que ela não é bem preto sólido aqui, né? Mas vamos fazer nesse pique. Justamente pensando que o bagulho vai ser pra uma estampa. Então não vou botar muitas cores. Estampa serigrafia, saca? Vou botar umas barbitas aqui. Eu tenho um curso de Illustrator já, mano. Um curso de Illustrator. Mesa que eu recomendo, mano, uma One by Wacom, que é a que eu utilizo, tá ligado? As mesas da Wacom são bem boas. E é isso, mano. Quem puder responder aí as perguntas que eu já respondi, mano, bah, vai ajudar demais. Tipo essa da Wacom aí. Ah, pode crer. E tem um mapa, esse é um dos termos, né, mano? Tem uma pá de galera que usa, tipo. Tem um cara aqui que é o. Como é que é o nome dele, mano? É o Bami SPA, tá ligado? O cara faz um trap.
E bah, o bicho é muito louco, meu. O bicho é muito louco. E ele usa o. Bah, meu, cupincha. É só cupincha pra tudo que é canto, né, mano? Ó. Não sei se vai ficar parecido. Se não ficar parecido, eu aborto a missão. Vou fazer aqui o zóio. Aborto a missão e vou só na mesa digitalizadora no. Não, mas se pá vai, mano, se pá vai. Tranquilo, Vini! Como é que tá, meu irmão? Livezinha de Free Fire, olha os caras, meu. Cara, eu tô muito pensativo se eu crio um canal novo pra fazer as lives, se eu crio uma parte aqui no canal pra fazer as transmissões de jogo. Queria uma opinião de vocês, mano. O que que vocês acham? Fala aí. A opinião de vocês é muito importante, tá ligado? Porque não é um bagulho só por fazer. É pra gente trocar ideia, é pra gente se divertir. Então a opinião de vocês é muito importante nesse quesito, tá ligado? Eu não faço live na Twitch, mano, porque eu já tô muito acostumado aqui, meu público tá todo aqui. E até tu ir pra outra plataforma e iniciar um público, tá ligado? Então eu prefiro continuar aqui. Um novo canal. Faz aqui mesmo, você vai ter dois públicos concentrados. Pois é, mano, esse é o lance, tá ligado? Ah, tá ficando. Acho que faltava só a cabeleira, né, mano? Cara, eu utilizo o meu Adobe Illustrator. Vou mostrar pra vocês os programas que eu tenho instalados. Aqui, ó. Ah, não vai mostrar minha área de trabalho. Vamos botar aqui, ó. Os programas da Adobe. Eu tenho instalado Photoshop CC, que eu utilizo pra fazer algumas estampas também. Tenho o Illustrator. E desses aqui é o que eu utilizo, Photoshop Illustrator, beleza? E também tem um que eu utilizo que é o Paint Tool Sai, que é esse programinha que a gente fez na live anterior. A gente fez essa arte aqui, ó, que a gente vai fazer depois uma outra live só de pintura, tá ligado? Olha aí, ó. Essa aqui, mano, essa arte aqui ficou zica, né? Quem acompanhou a live viu qual é que é. Sim, o Adobe Illustrator e Photoshop são programas pagos. E o Paint Tool Sai, ele não é pago. Tem que craquear, ele é pago, mas na real dá pra tu craquear. E ele não tem tanto risco assim. Mas é mais ou menos essa ideia, tá ligado? Eu utilizo Paint Tool Sai, Illustrator e Photoshop. São os programas que eu utilizo pra criação. Essa aqui ficou zica, né, mano? Pois é, mano. É tipo assim, ó. Eu não quero criar um. Eu pergunto pra vocês porque, tipo assim, velho. Eu sei que a maioria da galera tá aqui pela arte, e eu não sei se o pessoal ficaria incomodado por eu lançar, por eu fazer transmissões de jogo nele, tá ligado? Eu tô é por vocês. Deu bug na Matrix, né, mano? Literalmente. Aí agora pra fazer o cabelo aqui, eu vou fazer no mousezera, ó. Eu vou fazer um emaranhado aqui primeiro pra depois fazer os outros fios, tá ligado? A ideia é sempre a gente fazer um shape preto e depois a gente esconder esse shape com outras formas, ó. Até que ele fique escondidinho 100%, tá ligado? Sim, os da Adobe eu pago. Eu escolhi fazer uma assinatura de R$ 124 por mês, onde eu tenho todos os programas da Adobe, tá ligado? Pô, tem vários YouTubers que fazem isso, mano. É que eu me preocupo muito com o que vocês vão pensar no sentido, tipo assim, ah, o Palestino vai ficar publicando vídeo de game agora. Só que não é, mano. É um bagulho que eu sempre tive vontade também. E agora que eu tenho um canal, eu pensei em poder fazer isso, tá ligado? Então, eu não quero atrapalhar a questão de vários. De vocês. Além de. Ah, o. Como é que eu posso explicar, mano? É a moral de poder trazer mais um conteúdo pro canal, tá ligado? De uma coisa que eu gosto, que é jogar, tá ligado? Então é mais ou menos por aí. Eu tenho um. Meu portfólio é meu Instagram. E eu tinha meu site, bem no fim, meu site meio que deu uma saída do ar. Eu tenho até que pôr ele online de novo. Mas é isso, mano. Eu nunca tive portfólio. Roda, mano, roda. Ih, roda liso, pai. Meu portfólio, eu nunca tive portfólio, mano. Nem pra entrar em agência eu tive portfólio, tá ligado? E aí, rapaz, eu tô só esperando, mano, o Abraão pra nós trocar ideia, velho.
Tô só esperando. Aqui, ó, como eu falei, ó, a gente criou a camada preta aqui e agora a gente tá criando essa camada de para esconder, tá ligado? O emaranhado de fios aqui. Mano, a PEX é muita loucurada, mano. É muita loucurada, não tenho tanta cabeça para isso, meu. Eu já jogava o PUBG me cagando no Xbox, daí agora eu tô reaprendendo tudo de novo no aqui no PC. Apex é muita correria, mano. É muita correria. Mas vamos ver então, mano. Eu tava na dúvida se eu faria ou não aqui, como é que ia funcionar, mas então vamos desenrolar mais ainda essa ideia. Fazer uma sessão aqui no canal pra games, talvez. Vamos ver. Claro, mano, pubzinho de vagabundo. Eu jogo e só passo raiva naquela miséria, né, mano? Só raiva. Ensina como usar a Pentoo, é muito ruim no Illustrator. Você é louco, mano, a Pentoo é uma das melhores ferramentas, velho. Agora, daqui a pouco a gente vai utilizar a Pentoo aqui. Deixa eu só terminar esse cabelinho. Botar essa texturinha dos fios aqui. Aí sim, Arthur, vamos dar ali então, mano. Vamos dar ali. Vamos dar ali pra não tomar ali, que nem costumo dizer. É nóis, meu velho. É, como eu falo, tipo aqui, se eu quisesse fazer na barba também, eu sempre crio uma textura, um bloco pretão assim, ó. Clio, olha o Cebolinha falando. Crio um bloco e vou depois disfarçando com fios assim, ó. Aí tu consegue fazer isso aqui, é uma bola peluda de orangotango. E daí tu vai disfarçando no, nos fios aí, mano, ó. Beleza? Vamos lá então, vamos continuar. Para melhorar o seu estilo de arte, o que você tem dificuldade, é algo que você domina, fala aí. O que você acha que precisa melhorar no meu estilo de arte, cara? Eu acho que eu teria que aprender a desenhar. Tipo, pra ser bem sincero, assim, teria que fazer um curso de. Justamente por eu gostar de desenhar, né? Eu teria que fazer um curso de sombra e luz, de perspectiva, tá ligado? Ah, com certeza, mano. Tem que ter a frequência nos dois, pode pá. Eu acho que é isso, mano. Teria que ter um curso de desenho mesmo, tá ligado? Porque eu sempre falei, mano, eu não me considero um desenhista, eu sou um cara que sabe fazer gambiarra, tá ligado? Que sabe fazer gambiarra. Eu até faço alguns desenhos meus, mas é do meu jeito, assim, sabe? Do jeito que eu acho que é certo. Mas eu acho que um curso de desenho seria o canal, tá ligado? E vamos ver. Ou algo que você tem dificuldade, algo que você domina. E o que eu domino, acho que é Illustrator, né, mano? Illustrator é minha casa. Acho que é por aí. E a criatividade, né? Eu me considero bastante criativo. Poderia ser mais, mas me considero criativo, assim, na medida do possível. Palestino, eu tenho uma biblioteca com vários materiais para desenho. Pô, pode pá, mano. Pode pá. É uma. Mas isso também envolve o cara tem que querer, né, mano? Não adianta. A gente às vezes fala, mas daí. Tipo, mano, teve uma época que eu tava fazendo até aula de bateria. Aí eu fiz um mês só e larguei, tá ligado? Isso é um problema que o cara tem que se ligar também. A gente, eu falo por mim, né? Às vezes eu sou muito do impulso, quero fazer um bagulho, vou lá e faço, e daí fico um mês e já era. E é complicado, né, meu? É, a sombra e luz é complicado, cara. Tem que ter a manha, né, mano? Saudades, coxinha. É nóis, Lee. Bom trampo aí, mano. Segue firme, segue firme. E o coxinha ele teve esses dias, mano. Mas pelo jeito agora, acho que ele pegou um trampo nas paletas, meu. Use o mouse no cabelo. Aí eu teria que criar um brush, mano. Criar um brushzinho. Ia ficar diferente já desse que eu tô fazendo aqui. Agora não vale a pena, senão vai ficar um diferente do outro, tá ligado?
Então eu acho que o Coxinha tá com um trampo agora, mano. Daí ele. Aí ele tá na correria, velho. Daqui a pouco eu vou liberar ali, meu. Vou liberar não, vou entrar numa sala ali no Discord, quem quiser colar. Daqui a pouquinho. A pedidos da gurizada. Vamos trocar uma ideia no Discord ali. Vamos só desenvolver mais um pouquinho mais essa arte. E vamos de Discord. CSGO, mano. Mano, eu vou ser bem sincero pra vocês. Eu não sou bom em jogo de tiro, tá ligado? Não sou bom. Vai ser mais pra passar vergonha pra vocês verem. E. Então eu só jogo pub, tá ligado? É só o pub. E Dying Light, tá ligado? Que é um joguinho de zumbizeira e pá. De repente eu vou baixar o. Vou baixar o The Witcher, se não me engano. Vou baixar mais um de terror, tá ligado? Pra passar vergonha aí pra vocês dar uma risada. E a gente vai trocando uma ideia enquanto joga. Isso, mano. Bruxinha de Blair aí de vagabundo. A moral é essa, tá ligado? De vez em quando o cara joga ali um pubzinho. Passa uma raiva, dá uns rage. Não, mano, no InDesign não. O InDesign ele é um programa voltado pra edição, né? Editor. Não sei se é editoração, mas é edição, né? Editoração é bom. Na edição de revistas, jornais e pá. O InDesign ele não é pra ilustração. E tô pra te falar que eu usava o. Pois é, vamos ver qual é que é, mano, desse aí. Eu mexia no InDesign, mas. Sempre que eu precisei fazer revista, algum bagulho assim, livro, eu fazia no Illustrator mesmo, saca? Fazia no Illustrator. Óbvio, o InDesign é bem melhor, né? Isso, diagramação, mano. Valeu, meu bruxo. Valeu, Santiago. Então, eu sempre usei o Illustrator. Mas. Vai um GTAzinho de vagabundo. Mas o InDesign é muito bom porque ele dá a opção de tu mudar, tipo assim, se tu quer mudar um estilo de fonte de todos os textos, tu consegue alterar qual os textos tu quer mudar e muda tudo junto. É um bagulho meio louco. Agora o Illustrator tá com alguma coisa nesse sentido, mas. Cara, eu tenho o que eu fiz. Não, mas eu não sei se eu fiz o do Neto. Eu não me lembro se eu tenho um. Devo ter com certeza, mano. Fazendo assim no mouse. Acho que o LeBron foi feito no mouse, se eu não me engano. E aí, Luz Carneiro, firmeza, irmão? Quase terminando aqui. A cabeleira do maninho. Ó. Se tiver, manda o link aí, tá? Depois eu vejo, mano. Depois eu vejo. Mas, se eu não me engano, tem, mano. Acho que um que eu fiz no mouse também, se eu não me engano, foi o Snoop Dogg. Ficou bem massa também. Começou a jogar, fazer lá. Little Nightmares. Não tô ligado. Vamos ver depois, mano. Já veio com esse papinho, é porque o bagulho é foda, né, meu? Eu não me lembro qual o jogo que eu joguei, meu primo. Ele é streamer também. Só que ele é na Twitch. E. Bah, joguei um jogo muito fodido na casa dele, meu. Depois voltei pra casa todo noiado, tá ligado? Bah, o bagulho muito pesado. Foi sinistro aquele dia, meu. Salam aleikum, esse mesmo, meu. O nome do Salai é com dois L's ou com um L, meu? Já pra eu saber da hora que eu for fazer aqui a nossa estampinha, fala pra nós aí. O canal dele na Twitch é Live do Snoop, mano. Cara, eu acho que eu vou deixar a cabeleira assim. Ela vai ser uma estampa, uma cor só. Um L, pode crer. Ela vai ser um. É Live do Snoop, o nome do canal dele na Twitch. Snoop com dois O's. Snoop. É um, pô. Ih! Salá, eu acho que é com um, né? Fala, filho. Dá um oi pra gurizada aqui. Aqui, ó. Vê se tu aparece aí. Aparece aqui Não aparece ali? Eu acho que aparece assim, ó.
O que que tu tá fazendo? Fala pra gurizada. Olha ali, o pai tá desenhando, tu tá aparecendo ali também. Fala, salam aleikum. Salam aleikum. É nóis. Esse guri é uma figura, meu. Então, é o seguinte, mano. Vamos bloquear aqui agora, ó. Já que eu fiz o cabelo. Aí agora a gente pode desbloquear a camada de cima, onde tá misturado o cabelo e alguns traços. Relógio Casio adicionado. Como assim, mano? Acionado. É um G-Shock meu, que ele pegou pra brincar. Morra, mas ela faz mais de só que sua. Pode crer, uma hora eu vou tirar uma fotinho minha aqui. E daí a gente vai fazer, ó. Vou engrossar um pouquinho mais os traços. Porque sim. Porque eu curto. Eita. Vamos arrumar aqui com a ferramenta A. Sempre que tu errar um traço... Ah, tem que ser, né, mano? Sempre que tu errar um traço, tu pode ir com a ferramenta A no Illustrator, né? Que daí tu consegue mexer nos pontos que tu criou, beleza? Vamos arrumar aqui. Beleza. Aqui. Mano, ser pai é a melhor coisa do mundo, meu. É muito bom. Vamos fazer agora a roupinha do Salá e o resto do bagulho. Concentração. Bum, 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 bum. Bah, o cara quase nem respira quando tá fazendo isso aqui, meu. Pra poder deixar o tracinho daquele jeito. Eita, pô. É canal do Snoop. Não é do Snoop. É Live do Snoop o nome. Cara, eu nem sou ligado muito pra futebol, mas eu cresci aqui, cresci sendo colorado, mano, torcendo pro Inter. Aí, de um tempo pra cá, eu não tenho mais ligado pra futebol, porque, ah, mano, tanta coisa pro cara se preocupar e ficar me ligando pra futebol é foda, velho. Ainda mais que o cara só passa raiva nessas merda e não ganha nada, tá ligado, torcendo pros times, então eu prefiro... Eu sempre fui colorado, mas não ligo muito pra futebol. Tem uma gurizada que leva o bagulho e fica... Ah, não sei o que... É Grêmio, é Inter, é não sei o que... Então nem dou muita bola, meu. Tá ligado? Não, mano, ó, tô sem luva. Tem uma galera que usa, né, uma luvinha aqui pra fazer, mas eu sou old, mano. Nunca utilizei e... Por enquanto não vejo necessidade. Sim, velho, é um bagulho ridículo. Tipo assim, tu não ganha nada, tá ligado? Tu não ganha nada pra... Se a gente ganhasse alguma coisa pra torcer pelos caras ainda, mas os caras tão cagando e andando pra nós, mano. Tão cagando e andando pra nós, então pra mim tanto faz, meu. Salve, Jonatas, firmeza, mano? Seja bem-vindo. Bagulho, de vez em quando eu paro pra olhar um futebol quando tem, meu. Mas também não me apego muito, senão o cara só passa raiva, né? É mais ou menos por aí. Opa. Vamos fazer aqui, vamos fazer a unha do Salá, bem cortadinha. Que é, hein? O cara cuida das unhas, hein, pai? Ah, eu falei que ia fazer no mouse e o resto do desenho. Tô aqui com a mesa digitalizadora, rateando. Vamos terminar essa mão aqui, daí vamos no mouse pra vocês verem. Ou vocês querem que eu continue com a mesa digitalizadora? Fala aí. Ah. Por vocês, meu, que vocês falarem e a gente... Vamos com a mesa mesmo? Então tá bom, fechou. Mouse demora mais, olha os caras. Olha os caras, são tudo geração Ritalina, tudo 220.
E a mesa digitalizadora, o Illustrator, eu não sei qual é, meu, mas ele não afina tanto as pontas quanto era para afinar, saca? Então por isso que às vezes o cara opta por fazer lá no Paint Tool Sai, que vocês viram, né? Que quem acompanhou a live de ontem viu que, bah, o traço fica muito fininho na ponta, mano. Eu uso uma One by Wacom, velho. One by Wacom. Mouse igual a mim no momento. Qual foi a pergunta ali? É, não, o cara erra de vez em quando, né, mano? Mas é como eu sempre falo, a ferramenta A tá aí pra isso, né? Com a ferramenta A tu consegue modificar e ajeitar teu traço aí. E nada aconteceu, tá ligado? Ah, por que palestino? Palestino por causa da aparência, né, mano? Quando eu jogava bola, meu apelido se tornou Palestino. Acho que a galera tinha preguiça de falar meu nome, que é um nome normal, né? É Leonardo, meu nome. Nome de jogador, Leonardo Moura. Só que eles preferiam chamar por Palestino, tá ligado? Aí ficou Palestino. Primeiro era Talibã, depois terrorista. Aí depois que começaram a me chamar de Palestino. Daí eu comecei a assinar minhas artes como Palestino. Dei uma pausinha aqui pra emprestar uma caneta ali pra minha mina. É, mano, é. Só apelidinho carinhoso, né, mano? Daí ficou, mano. Daí eu comecei a fazer. Daí eu já desenhava e tal. E eu resolvi. Aí eu resolvi começar a assinar minhas artes como palestino, mano. Eu assinava como Leonardo antes. Aí agora é. É palestino e ficou. Afinar mais o traço, é pressão ou é jeito? Paleontólogo. Cara, pra afinar os traços é pra tu engrossar o traço e depois afinar é questão de prática, né? Tu tenta botar uma pressão logo que tu inicia o traço, depois tu vai tirando pra fazer esses tracinhos mais finos, saca? É tu praticar. Nossa, aí não sai no chão. Pera aí que eu tô ajudando o pessoal aqui. Não. O que que tu quer, mano? Tá, mas já te dei aquela caneta. Tá, então essa daqui fechada ali, ó. Pega aquela fechada aí. Só que ela é fininha. É. Não quer vermelha? Tu quer a caneta vermelha? Pera aí, rapaziada. Pera aí. Ó, essa daqui, ó. Essa sai. Tô roubando minhas canetas posca aqui. Pra riscar no chão. Então, voltando. É questão de prática, tipo aqui, ó, tu inicia um traço meio grosso e desse que afinar, tu vai tirando ele da mesa, ele vai ficando fino, ó. Saca? Bah, tô metendo a mão aqui nas minhas canetas posca, meu. Caneta posca é caro pra caralho. Aí eu tenho uma aqui no balcão da Baiuca, eu tenho um balcão só com caneta, tinta, spray, que é os bagulho quando eu faço grafite, né, mano? Ou quando eu tô fazendo umas, quando eu faço, quando eu saía para fazer grafite, né? Ou quando eu vou fazer algum quadro, algum bagulho. Daí esse passo, né, meu, tem que ficar cuidando, que senão eles pegam tudo meus bagulho. São passado, então, são passadinho. Salve, salve pra quem tá chegando agora. A gente tá fazendo uma arte aqui no Illustrator. Arte do Salá. Barbadinha demais. Se inscreve no canal. Dá o like no vídeo. É nóis, João Pedro. É nóis, meu bruxo. Eita. Ó, engrossou demais. Daí o cara só dá ali o Ctrl Z. Muita gente me pergunta, né, se eu uso os atalhos da mesa digitalizadora, né, da caneta. Cara, eu não utilizo. Por quê? Porque eu sou canhoto, tá ligado? Então,
eu trabalho com a mesa digitalizadora na mão esquerda e o mouse na mão direita, saca? Então, que eu faço? Eu trabalho um pouco aqui e vou movimento no mouse ou vou com a mão no teclado aqui com as duas. Então, eu não tenho necessidade de trabalhar só com uma mão, saca? Só com uma mão, tá ligado? Mas eu conheço uma galera que trabalha direto com a mesa digitalizadora e não consegue trabalhar com as duas. Eu acho que por eu ser canhoto me facilita, né? Então eu consigo trabalhar com as duas ao mesmo tempo. É nóis, mano. Ambidestreira. Cara, quando eu comecei a fazer grafite faz alguns anos já. Eita, traço longo é uma bosta de fazer. Mas daí a gente vem com a ferramenta A. Ajeita aqui, ó. Ajeita o tracinho. Ferramenta menos para tirar alguns pontos. E daí só ajeita aqui como a gente quer, ó. Eita. Rattle. Seleciono o ponto, puxo pro lado, eu acho que é isso aí, ó. Tá tomando forma o Salar. Salve, salve, Well! Como é que tá, meu irmão? Então eu sempre. Sempre não, faz acho que uns 4 anos que eu comecei a fazer grafite. Quem me conhece já tá ligado que eu solto um persona que é um olho. E é isso, mano, mais ou menos por aí. É muito barbada de fazer grafite. A galera geralmente tem medo, né? Achando que vai errar e depois não tem volta. Mas sempre tem como consertar. Ainda mais arte, né? Nada na arte é errado, tá ligado? A arte te permite uma liberdade, então tu não tem como tu errar na arte. A não ser que tu tenha que fazer um bagulho mais técnico, tá ligado? Ah, seguir tal. Determinado tamanho de desenho, determinado tamanho, não sei, cor. Aí tu tem que seguir regras, beleza. Um desenho mais técnico, né? Que não chega nem a ser um desenho técnico, mas um desenho com mais regras, daí interfere na tua criação. Mas a arte, quando ela é livre, ela não tem regras, velho. Tipo, pra tu criar, então não tem erro, tá ligado? Tem que ser, né, Miyagi? Tu tá ligado, né, mano? Tu que é o mestre Miyagi, tá ligado no bagulho. A arte é livre, mano. A arte é livre e a arte liberta. Tô felizão. Como assim? Vamos descer aqui esse traço. Quando é um traço meio longo, eu não dou tanto zoom pra poder fazer ele inteiro, ó. Aí a gente erra um pouquinho, vem com a ferramenta A e puxa os. Opa! E puxa pelos pontinhos, ó. Tomando forma o salá. Vamos fechar aqui no canto o desenho. Vai lá, ô Yashiro. No pub pode, meu. Vamos fazer aqui essas dobrinhas. Quem tiver alguma pergunta, pode ir deixando aí que eu vou respondendo conforme eu vou fazendo aqui, rapaziada. Hoje a gente vai aprender uma ferramenta, de como. Alô, tu quer ver eu morrendo, né, mano? Morrendo, passando vergonha, pinando pra caralho. É muito diferente, mano, de tu jogar no Xbox e depois tu vir jogar no PC. Nossa, velho, é muito diferente mesmo. Mas na primeira partida que eu joguei eu já matei um carinha, daí eu fiquei mó feliz. Aí depois eu morri logo em seguida, tá ligado? Ué, pera aí, mano. Qual é que Joe?
Vamos liberar aqui. Eu acho que... Vamos botar de novo a webcam. Sempre tem uma tretinha, né, meu? Sempre tem. Captura de vídeo. Ó, tá travado o bagulho. Não, vamos botar outra aqui. Acho que agora vai. Vamos ver a log capture. Não, tem que ser a C920. E... acho que é isso aí, ó. Puta gigante. Acima de tudo, vou botar aqui, ó. Vou diminuir. Acho que é isso aí, meu. Agora foi, né, rapaziada? Acho que ficou grande pra caramba agora. E eu, fechou, né? Vamos ver se não tá em cima de nada aqui. Do Illustrator. Acho que é isso aí, mano. Fechou. Sempre, né, mano? Sempre tem que dar uma cagadinha. Fechou. Vamos fazer o bracinho aqui do Salá. Então, como eu tava falando, a gente vai aprender a utilizar uma ferramenta aqui de botar o texto acompanhando uma forma. Vascou. Vai ser bem massa, não sei se vocês já estão ligados. Quem brigou? Ai, a mamãe pintou. Tu tá com o nariz gelado, meu. Vai lá botar um casaco. Tá com o nariz gelado. Quando vai ser a live pintando aquela arte do Kenu? Cara, pode ser a próxima agora, velho. Próxima live a gente pode já fazer ela. Me programa aqui pra gente... fazer uma livezinha bem longa pra gente pintar. Meu Deus, vamos quebrar a escada, mano. Pra gente fazer aquela pinturinha lá sereninha. Essas sombras do Salá eu vou fazer com a ferramenta N depois. Vamos fazer aqui, ó. Não respira, não respira. Fechou. Pois é, né, mano? Aquela lá ficou louca. Salve, feio! Salve, salve! Aquela lá ficou muito louca, né? Um bagulho meio pop art. Vamos ver, vamos fazer aqui, ó. Agora eu vou pegar a ferramenta N. Larguei, ó. Vou largar aqui minha mesa digitalizadora. Vou fazer no mouse agora. Vou botar preenchimento. E a gente vai fazer essas marcas aqui da mão do Salá, ó, dos dedos. Lembrando que o Photoshop, o Illustrator CC, ele fecha sozinho as formas, né? No CS6, ele fecha... Tu tem que segurar o Alt pra fechar. Não, mano, nunca utilizei o... esse... qual é o... qual é o Painter? Painter? Não, nunca utilizei, mano. Eu utilizava nas antigas o Corel. Mas... isso faz séculos. Agora, como eu falei, os programas que eu utilizo... é Photoshop, Illustrator e Paint Tool Sai. Só esses que eu utilizo. Corel Draw, eu acredito que é bem bom para quem não tem condições de utilizar o Illustrator ou não sabe utilizar o Illustrator. Mas eu optaria, tipo assim, se tu vai fazer um curso e os caras oferecessem, ah, entre Corel Draw e Illustrator, vamos afinar essa pontinha aqui, ó. Eu faria o do Illustrator primeiro, né? Eu não perderia tempo fazendo o Corel. Mas é um programa bom, cara. É um programa bom. Mas eu considero o Illustrator melhor, mano. O Photoshop eu utilizo. É nóis, cara, vídeo. Obrigado, meu mano. Obrigado, obrigado. Espero que eu continue te ajudando aí nessa jornada, irmão. Meu mouse é um mousezinho normal, mano, da Logitech. Nem sei quantos DPI tem, mas é um tri sereninho.
E eu nem sei qual é que é desses bagulho do DPI dele, mas imagino que seja um dos mais podrão, tá ligado? Como mostrar as camadas, por favor, aqui, ó, as camaditas. Uma camada. Eu fiz uma camada só, essa aqui foi a nossa primeira camada, ó, que a gente fez os traços e fez os blocos pretos. Depois eu criei uma camada pro cabelo, né, para fazer os pelos e engrossar alguns traços do desenho. E agora eu tô fazendo uma camada aqui para fazer essas os detalhezinhos que tem nos dedos e os da roupa, utilizando a ferramenta N, mano. A porta de entrada é mano, agora isso aí, eu digo que o Core é uma porta de entrada, era uma porta de entrada antiga, entrada antigamente, saca? Hoje tu já pode iniciar no Illustrator tranquilamente. Tu não tem o porquê começar numa coisa que já tá tipo ultrapassada, tá ligado? Não julgando quem utilizou o Corel, mas dificilmente tu vai conseguir um trampo numa agência, algum bagulho sabendo mexer só em Corel, saca? Posso mandar meu Insta com algumas artes aqui. Cara, manda depois, manda lá no, tu pode mandar lá no nosso Discord. Vou botar o link aqui, ó, vou pegar o link do Discord pra quem quiser entrar depois. Eu criei um canal de troca de ideia lá pra quem quiser, ó, vou botar aqui, ó. Discord. Quem quiser entra lá no nosso grupo. Eu não sei se à noite vai ter, mano. Acho que eu vou fazer só hoje, porque eu tô buscando dormir um pouco cedo, deixar para fazer as lives à noite, tá ligado? Só em final de semana, porque senão eu fico sem dormir muito tempo e daí o bagulho é meio tenso, tá ligado? Aumentar a qualidade em foto, mano. Não, acho, não sei como. Como assim aumentar a qualidade? Geralmente a foto ou ela tem qualidade ou ela não tem, tá ligado? A gente não pode fazer muito milagre assim nessa questão de aumentar a qualidade de foto. Deixa eu fechar aqui. Então, eu sei que tem algumas coisas que a gente pode fazer para aumentar um pouco a qualidade da foto no Photoshop, mas não é 100%, tá ligado? Salve, Phil! Ah, depende muito da agência, mano. Depende muito da agência. Existem agências e agências diferentes, tá ligado? Mas geralmente o Corel ele já tá ultrapassado para tu utilizar em alguns lugares, tá ligado? Então eu recomendaria, vou pintar o branco aqui mesmo, azar. Eu recomendaria tu já começar num programa da Adobe e não perder tempo, tá ligado? Corel ele é bom. É que nem eu sempre falo, tem várias ferramentas e o que vai fazer tu ficar. Tá massa, né, mano? O que vai deixar tu apto no bagulho mesmo é a tua criatividade, né? Que vai deixar tu zica assim, conhecido como artista e tal. Mas um software te ajuda demais na questão de tu entregar trabalhos mais rápidos, criar artes mais bacanas. Mas é fundamental o cara ser criativo também, né, mano? Eu não vou fazer esses símbolos aqui, muita mão, e depois eu só vou finalizar ele. Era mais o salário. De repente a gente vai utilizar só essa parte aqui mesmo. Ó, nem vou dar muita ênfase aqui para baixo na real, porque depois eu vou aplicar uma máscara ao redor dele, mais ou menos aqui, ó, um círculo que vai pegar ele, tá ligado? Porque a gente vai fazer, ele vai ser utilizado por uma estampa, né? Então não vou dar muita atenção pra essa parte ali, ó. Vamos dar mais atenção aqui para a parte de cima, que é o que vai realmente aparecer. Vou ajeitar com a ferramenta A aqui, ó. Aí. Volto com a ferramenta N. Aqui. Vamos ver. Essas sombrinhas também. Lembrando, como eu falei no início da live, essa aqui não vai ser uma live puxando pro mais perfeito da pintura ou do traço. É só um trocadilho que o humano deu pra gente fazer do Salah. E a gente vai fazer uma estampa com ele aqui no Illustrator.
E fora que vocês já vão vendo algumas técnicas, tá ligado? Qual é o estilo mais barato pra se fazer? Silk? Cara, mais barato pra tu imprimir é a sublimação, né? Que daí tu pode imprimir em qualquer... Não tem limite de cores. Só que daí tu vai imprimir ele no... Só em camisetas brancas. Então essa é o mais barato. E daí tem também a Silk de uma cor, né? A serigrafia de uma cor. Vem cá, meu. Aparece aqui. Aqui tu aparece. Tem a serigrafia de uma cor que sai barato, né? A serigrafia eles cobram por cor. E então é isso, mano. É mais ou menos por aí. Pra quem manja mexer no Photoshop, é mais fácil aprender a usar o Illustrator. É assim, não quer teu suco, meu? Ah, coisa boa. Quando se faz uma estampa com preto vazado, o traço perde a nitidez e tals, é normal? É normal, mano. É nóis, Mailan. Pode crer, mano. É nóis. Geralmente, porque o pessoal pede esse tipo de arte, quanto cobra, mano? Cara, por que o pessoal pede? Não, geralmente o pessoal pede. Pede pra fazer estampa e eu crio só a estampa, mano. Normal. Questão de valor, aí depende muito. Vai depender do tipo de estampa que a pessoa quer. Se é algum bagulho mais realista, um bagulho mais simples. Mas uma criação de estampa, ela pode variar aí desde o quê, meu? Desde uns R$ 250 a R$ 500. Saca? É mais ou menos por aí. Até mais de se bobear, né, mano? Tudo depende. Eu não imprimo minhas estampas, eu só vendo elas. E é isso aí, mano. Estou aprendendo muito contigo e também as vezes eu não sei usar direito. Então eu estou com o mouse, mas vou praticar com a mesa. Com certeza. A prática é muito bom, mano. É a melhor coisa, assim. Se tu tem uma mesa digitalizadora, a prática é a melhor coisa, saca? Não tem atalho para isso. Ou tu pratica ou tu não pega a manha do bagulho. Mas então, eu vou deixar ele assim. E agora olha o que a gente vai fazer. A gente vai desbloquear as camadas, Ctrl A e Ctrl G. A gente agrupou tudo em uma camada só. Vou desbloquear essas camadas aqui, tá? Vamos dizer que o Salah, ele vai ficar assim. É, com certeza, mano. É, na verdade, tem vezes que tu vai utilizar mouse, tem vezes que tu vai utilizar a mesa digitalizadora e por aí vai, né? Beleza. Eu fiz isso aqui, agora eu vou vir aqui, ó. Objeto, caminho, contornar traçado, que é para transformar tudo em curvas, ó. Agora deixou de ser contorno para ser objeto. Beleza? Ó a gritaria aí, meu. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui no meu Pathfinder e vou soldar as formas, ó. Vou vir aqui, vou soldar. E ele vai juntar todos os meus traços, ó. Beleza? Parou? O que que tu quer? Fazer ovo? Tu quer comer ovo? Ovo cozido? Tá, então tá, toca aqui. Então tá, falou. Então tá, juntei aqui. Juan, tô trabalhando então na beira da escravidão. Essa daqui, publico depois sim, mano. Então olha o que que a gente vai fazer, mano. A gente vai pegar agora e vamos fazer um círculo. Ó. Vou vir aqui no quadrado, vou segurar. Todas as ferramentas que tem essa flechinha no cantinho ali, elas mostram que tu consegue clicar nelas e vai aparecer outras ferramentas. Eu vou pegar a ferramenta elipse, que é o círculo, ó. E com o Shift, vamos botar aqui uma cor vermelha. Deixa eu tirar o pretank. Com o Shift eu vou segurar e vou fazer um círculo, ó. Mais ou menos assim, ó. Beleza? Vamos fazer aqui, ó. Mais ou menos aqui eu vou posicionar. Isso aqui vai ser a máscara que eu vou aplicar no Salah. Sempre que a gente quer fazer uma máscara, a gente bota a forma em cima daquilo que a gente quer trazer para dentro da máscara. Exemplo, eu tenho esse meu risco aqui. E eu quero botar ele numa forma quadrada, ó. Nessa forma aqui, ó. Deixa eu tirar o contorno. Eu tenho ele nessa forma e eu quero botar esse círculo dentro desse formato quadrado. A gente sempre bota a forma em cima daquilo que a gente quer colocar dentro da máscara, né? No caso aqui, o quadrado vai ser a máscara. Então o que que a gente faz? Seleciona os dois, clica à direita, criar máscara de recorte, ó. O vermelho veio para dentro do quadrado, como vocês podem ver. Aí aqui nas camadas eu posso vir aqui, ó. Ele já vai me mostrar esse grupo. Quando eu clico aqui, ele mostra o grupo, que é a máscara de recorte. Cuidado para não cair, meu. E o que tem dentro dela aqui, ó, na flechinha, o contorno vermelho, saca?
Então, cara, depois que tu faz isso, ó, tu pode selecionar só a máscara ou só o que tem dentro. Aí, tipo assim, só na máscara eu posso selecionar ela aqui, vir aqui no meu preenchimento e botar a cor que eu quero, ó. Beleza? E posso sair dela tranquilamente. Aí tá feita a máscara, beleza? Então vamos deletar aqui. Agora que a gente aprendeu como fazer a máscara. Salve, Diego, é nóis! E quem não tem condições de ter uma mesa digitalizadora, faz no mouse, mano. É no mouse. Eu já fiz vários trampos no mouse. Esse daqui que a gente fez, a gente conseguiria fazer tranquilamente ele no mouse. Não tem ruim. Então aqui, ó, vou selecionar os dois. Vou dar aqui, ó. Primeira coisa que eu vou fazer é Ctrl C, ó, Ctrl C, saca? E vou botar para fazer a máscara, ó. Vou selecionar os dois e criar máscara de recorte, beleza? Ele já botou o salar dentro do formato que eu queria. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou dar um Ctrl. Não, primeiro eu vou vir aqui, ó, e vou puxar, eu vou clicar na linha da minha máscara aqui, ó, na linha da máscara. Eu selecionei a linha da máscara. Vou vir aqui com a ferramenta A e vou criar nesse, clicar nesse ponto aqui, ó, e vou puxar para cima, ó, que é para aparecer o cabelo do Salah, beleza? Para fazer ele sair da máscara. Essa live ela vai ficar pública depois, ela vai ficar visível, mano. Então, puxei e agora eu vou dar um Ctrl F para colar aquele círculo que eu tinha dado Ctrl C anteriormente, ó, beleza? Aí eu vou levar ele para baixo do Salah aqui, ó. Vou levar ele para baixo do Salah. E vou aumentar o traço aqui, ó. Vamos aumentar o traço desse círculo aqui. Ó. Beleza? Vamos botar a cor preta. Deixa eu vir aqui no contorno. Ó. Um clique aqui e preto. E ok. Ó, vai ser um bagulho mais ou menos assim, ó. Aí agora a gente vai selecionar o traço. Eita. Selecionou o traço preto. Menos de um mês que eu faço pra pegar as manhas. Te atraca aí, Davi. É só tu olhar, mano. Dá pra, tem muito vídeo aqui no YouTube. E eu ensino tanto utilizar a mesa digitalizadora quanto fazer com o mouse, mano. Então, depois que eu fiz isso, eu vou pegar agora esse traço aqui, ó. Vou novamente transformar ele em objeto. E com a borracha, que é a ferramenta Shift E, eu vou vir aqui e vou apagar o salão. Vou apagar mais ou menos no limite do cabelo aqui. E no limite do cabelo aqui, ó. E apaguei. Só pra fazer o cabelote sair da curva, ó. Sair do desenho. A gente poderia deixar sem aqui, ó. Ou com. Eu vou optar por deixar com uma estampa bem simples. Vamos deixar ele aqui, ó. Eu apliquei ele na máscara pra gente conseguir esconder ele nesse formato redondo aqui, sem precisar apagar, beleza? Agora a gente vai para um momento mágico, que é o momento de colocar o texto ao redor do lancezinho aqui. Como que a gente vai fazer isso? A gente vai pegar e vai fazer um círculo aqui novamente, ó. Outro círculo. No mesmo lugar praticamente desse azul. Posso botar até uma corzinha de referência. Vou levar ele para baixo aqui, ó. Levei lá para baixo das camadas. Vou tentar deixar mais ou menos do mesmo tamanho. Aqui. Quando tu segura o Alt e o Shift, ele aumenta do centro, ó, e é isso que a gente vai fazer. Quando tu segura só o Shift, ele aumenta pro canto que tu quer, tá ligado? E quando tu segura o Alt, ele cria do centro, ó. Ficou muito pra esquerda. Acho que é mais ou menos aqui, ó. Tô indo no olho agora, rapaziada. Beleza. Vamos deixar esse círculo aqui, ó. E a gente pode botar ele com contorno. Botar uma cor escura aqui pra gente conseguir visualizar. Ó, botei uma cor escura, beleza? Não vai ter pintura, mano. Não vai ter pintura. Ele é uma estampinha, uma cor bem simples. Deixa eu mandar o link do Discord aqui pra galera. Que pá. Aí, mano, só colar lá. Daqui a pouco eu tô abrindo aí pra gente trocar uma ideia, abrindo o canal do Discord, beleza? Aí agora a gente vai pegar aqui, ó. Tá, então, como vocês confirmaram, é Salá com um L, né? Ó, Salá. Salá. Salá, né? Salá com um L. Aí o que eu vou fazer? Vou aumentar aqui, né? Posso deixar normal mesmo. Vou vir aqui, ó.
Photoshop, sala, isso. Você colocou arte maior que o papel, ele não fica passando. Consigo colocar cartão pra ficar. Palestino, Photoshop, quando você coloca uma arte que é maior que o papel, ela não fica passando pra essa parte de cima. Já o Illustrator, eu não consegui cortar a parte pra ficar na dimensão certa. Cara, não tem nenhum problema a tua arte ficar nessa parte cinza do Illustrator, porque tudo isso que tu tá criando é tua área de trabalho. Imagina que tu tem uma mesa e essa parte branca são folhas que tu coloca para trabalhar, mas tu pode deixá-las na tua mesa enquanto tu trabalha, entendeu? Tu pode trabalhar mesmo desenhando fora da tua mesa, fora desse papel, quanto nessa tua mesa, entendeu? Então não tem nenhum problema tu não recortar a imagem, saca? Beleza, vou pegar o meu texto aqui, ó. Eu posso escrever mais ou menos já como eu quero. E vou modificar a fonte aqui. Deixa eu só pegar a fonte que eu tinha separado. Que eu não me lembro como é que é o nome. Pô, eu tinha passado ela pra um mano faz pouco, mano. Cadê tu, fontezinha? Como é que é o nome da fonte, mano? E agora, pai? Vanilla, acho que é, vamos ver. Vanilla Whale. Ó, vou utilizar essa fonte aqui, saca? Assistindo a live, a namorada me agarrando. O cara, eu assistindo a live, a namorada me agarrando. Se eu sumir, já sabe. Te segura, meu, te segura. Segura que isso aí não vai te dar XP, meu. A live aí que vai te dar XP. Fica aí. Então, ó, vou escolher aqui, já mudei a fontezinha que eu quero. Vou entrar dentro da seleção do texto, vou dar um Ctrl A e um Ctrl X, tá? Vou clicar na ferramenta de seleção, deletei. E agora eu vou com a ferramenta texto. Eu vou segurar o Alt e vou vir aqui em cima da minha linha, ó, e olha o que que vai aparecer. Olha aí, ó. Vai aparecer tipo uma curvinha, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, vou clicar. E ele já vai dar um monte de texto aí, ó. Se eu aumentar aqui o texto, vocês vão conseguir enxergar que ele já pegou a forma, ó. Beleza? Só que, o que que eu vou fazer? Eu vou dar um Ctrl V aqui, ó. Na real, eu vou escrever ele com. Não, sem coisa. Ó, dei um Ctrl V, ele já trouxe o meu texto pra cá. Beleza? Se eu clico aqui nessa ferramenta da seleção de objeto, vai aparecer esses três pontinhos. O que que são esses três pontinhos? Um é onde vai começar o texto, outro é o meio da tua palavra e o outro é o final da tua palavra. Então o que que tu faz? Tu regula eles aqui, ó. Tipo aqui, ó. Esse aqui vai ser o meu. Deixa eu ver qual que é esse aqui, ó. Ó, esse aqui é o final. Início aqui, ó. Início. Final e meio ali, ó. Pode ver, ó. Início, final. Quer dizer, meio e final. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou posicionar agora o meu texto aqui no Ctrl T, ó. Vai abrir esse painelzinho, eu vou vir aqui em parágrafo. E ele tá alinhado à esquerda. Por isso que ele tá alinhado aqui, ó, ao início, à esquerda. Se eu botasse à direita, ele ia lá pro final. Eu quero que ele fique centralizado, ó. Então ele ficou centralizado. Porque como eu mostrei pra vocês, quando tu cria esse coisa de ajustar o caminho, ele vai te mostrar essas ferramentas de início, meio e fim, beleza? Do teu texto. E eu botei aqui no Ctrl T, abriu esse painel. Deixa eu só fazer uma coisa. Faz um café pra mim, por favor. Aí, ele veio pro meio, beleza? Character. Aí agora aqui eu consigo diminuir. Ó, consigo diminuir aqui. E eu vou aumentar um pouquinho o espaçamento, ó. Espaçamento entre as letras. Coloca o nome como Mohamed Salam Aleiko. Barbudo, como faço para começar a entrar no mercado de trabalho? Com o Illustrator, cara, para tu entrar no mercado de trabalho, primeira coisa é tu estudar design, né? Fazer assim, que eu falo estudar? O que que é estudar design? É tu estudar tipografia, que é manda currículo. É tu estudar, tu estudar texto. Né, os tipos de tipografia, como tu edita e tal, é tu estudar cores, é tu estudar os princípios do design, tudo isso vai te ajudar a ficar apto, né, pro mercado de trabalho. Depois é fazer curso, né, mano, curso de especialização, curso de design gráfico, curso de ilustração, se tu quer ser ilustrador, e por aí vai. Depois, se quiser fazer um curso de publicidade, propaganda, de marketing, tudo isso vai te ajudar. Cria um Instagram, um Facebook para divulgar teus trabalhos e assim vai, mano. Quê?
lá no centro clínico? Ô, rapaziada, olha só. Eu vou dar uma parada na live aqui, que eu vou levar minha mãe lá no médico, tá? Que ela não tá se sentindo bem, ela tem pressão alta. Então depois eu retorno com a live, espero que vocês entendam, tá? Mas a gente volta aí de repente mais tarde pra terminar essa arte aí, tá, meus manos? Logo mais eu tô aí de volta, valeu, salam aleikum.